UI as queer as guard bem esinom, and a mace savo che uam aficionado por esport, tudo pork, a parter de manadis de tercifera, canos de brasileiro comesa alcuna intrapera historia ao conquistar a primera med al hanacano agem velocidade para o pais em jogos olímpicos. Ofto veio como produtida na prova C11.000 meters, na Olimpiada do Rio de Janeiro, no Estadio de Lagoa. A conquista em uma modalidade na muito difundida no Brasil na outiga a ser uma supressa. And a mais pelos fatos de exáquias, de apenas 22 anos, nas últimas temporadas. Uma das principais revelações do export brasileiro nos últimos anos, ilha tinha em seu currículo de chilos nos Jogos Pan-Americanos de Toronto, CAN, em 2015, em Campeonato Pan-Americano, Belém de Boas colocações em algumas etapas de Copa do Mundo da Modalidade. O sol forte na mana carioca ya indicava o camino para o brasileiro brilhar nas águas de Lagoa Rodrigo de Freitas. Dos principais curtos de cidade não poderia ser melhor cenário para o jovem de 22 fazer historia. Na mesma presença do alemão Sebastian Brendel chegou a causa preocupação durante a disputa. O confronto como atual campeão olímpico foi acirrado desde o início.